Atenção, você quer fazer uma super excursão terrestre e ainda voltar com uma graninha no bolso. Quer dizer, faz uma excursão, se diverte e ainda volta com uma grana, uma super viagem para você ir ao Paraguai, Argentina, num dia só e fazer compras. Como funciona? Da seguinte maneira, você sai dia 22 de setembro agora, paga somente 150 cruzados novos e olha só como vai funcionar. Você sai sexta-feira à noite, chega, faz compras na Argentina pela manhã, Paraguai à tarde, janta no Paraguai e retorna para São Paulo, chegando aqui domingo pela manhã. Meu, três lanches, um jantar no sábado no Paraguai, refrigerante, café, água à vontade. Não esquece, saída sexta-noite, Argentina de manhã, Paraguai à tarde no sábado, chega domingo na hora do almoço. Boiada como essa? Fale com a Silvana no telefone 571-0862. E olha o ônibus que você vai, super ônibus. Aproveita que é uma boa.